É Ulisses Deadline. Sou o criador de memória sobrenatural. A minha história vem antes. E antes, fui formado ao obscuro. Pedaços de minha formação tiveram êxito. A isso hoje sou o que sou. Andei nas trevas, ouvi demônios. Eu pude sentir o vazio dentro do lado negro. O silêncio perturbador das noites frias aos ventos mudo. Os olhos do mal a observar a cada fresta, a cada estralar de meus passos. Eu senti a energia do que meus olhos puderam ver, e o calafrio da morte cheirando a escuridão. Aqueles que se foram, deitados em lápides ali estão. E aqueles em luzes andando na escuridão chegaram a mim, e ao olhar aos meus olhos, não tiveram a força para atacar, porque o único mal que viram ao olhar aos meus olhos foi o próprio mal de teus reflexos. Thank you.
bartender, please. I need a shot and I'm begging on my knees. The way to fight is one battle at a time. You may have won today, but I'll see you at the finish line. All is fair in love and war. You put no brakes when you're right into the core. All is fair in love and war. You best be aware, 'cause all is fair. In love and war. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui na cidade de Osasco, correto? Onde me informaram sobre uma casa aqui ser assombrada. Uma casa que não foi terminada a construção dela, ok? Onde o proprietário não mora aqui na cidade, certo? Não consegui estar conversando com o proprietário. Espero conseguir ali com os vizinhos algo. Mas pelas informações ali, é uma casa que foi assombrada, ok? Não garanto nada sobre isso, só foram as informações. Vou estar indo até o local e ver o que eu consigo para vocês. Mas também conversar com os vizinhos, ver se eu consigo autorização para estar gravando ali no lugar. Ver como é que é, até porque tiveram já informações que ali o local acabaram entrando alguns usuários um tempo. Então não é uma coisa legal assim sem ter uma autorização, ok? Beleza, pessoal? Vou estar indo até o lugar lá, segundo as informações, e mostrar aí pra vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
Bom, sem dúvida, um lugar magnífico aqui, ok? Só que aquilo, como eu disse a vocês, eu preciso estar conversando aqui com os vizinhos, até mesmo para ter uma autorização para estar gravando no lugar, ok? De qualquer forma, vim até o local, se eu conseguir, ótimo. Se não, infelizmente, fica por aqui mesmo, pessoal. Mas aquilo, só consigo fazer uma filmagem no lugar tendo uma autorização. Caso contrário, eu não vou poder pular esse muro ou fazer algo do tipo, ok? Se esse vídeo tiver continuidade, beleza? Caso contrário, eu vim até o lugar aqui e tentei, pelo menos, tá fazendo uma filmagem aqui no local, ok? É isso aí. Bom, pessoal, ainda estou aqui em frente ao local, conversei com um dos vizinhos aqui, certo? É o que eles me passaram, que parece que tem um advogado que toma conta aqui do lugar, paga as contas, né? O lugar parou dessa forma na construção e foi embargado, certo? Então, o que acontece? Mas segundo o vizinho, diz que também não tem nada de assombrado aqui. Morreu ninguém, que a única história do lugar é que parou a construção, foi embargado e tem uma pessoa que cuida do lugar, né? Pra mim, conseguir tirar essa dúvida mesmo, se é assombrado ou não, eu teria que estar entrando aí no lugar, ok, pessoal? Certo? Mas pra mim entrar, eu preciso de uma autorização pra estar entrando aí. E esse rapaz aqui não sabe quem que é a pessoa que toma conta aqui. Diz que paga as contas, mas que não sabe quem é que toma conta, certo? Como eu disse a vocês aí. Cara, pra mim, esse horário, ficar rodando aqui e tentar achar isso aqui, aquilo lá, ou vir aqui pra tentar, cara, vai ser difícil. Mas pelo menos eu vim até aqui à frente do local. Seria ótimo estar entrando aí, tentando uma comunicação, sem dúvida, né, pessoal? Né? Porque eu acredito que o vizinho que passou não conhece da situação lá dentro. Conhece fora. É o que ele falou, ninguém morreu, como que é assombrado? Mas enfim, algo possa ter em algum momento, alguma pessoa que frequentou aí, né? Até porque a história diz que alguns usuários acabaram entrando aí, né? E talvez vai saber. Então o comentário foi esse, né? Talvez dizem que é assombrado, talvez pelo estilo do lugar, que é bem bizarro. Mas é o que eu tenho para passar para vocês, tá, pessoal? Não invado nenhum lugar, né? Só entro com uma autorização. E para mim conseguir essa autorização vai ficar bem difícil, hein? Porque para achar a pessoa, conversar. Beleza? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, já tinha encerrado aqui a filmagem, tá? Dizendo para vocês aí que sem uma autorização não tem como estar entrando no local. Conversei com um vizinho ali de baixo. Ele passou que aqui não tem nada assombrado, porque não deu, houve mortes, nada do tipo. Que realmente acontece de algumas pessoas aí tá entrando aí, né? Como eu disse a vocês, não vou estar invadindo o local de forma alguma. Eu preciso de uma autorização aqui do lugar para estar filmando e tentando alguma comunicação para ver se é assombrado mesmo ou não, certo? E o que acontece? A hora que eu tava para ir embora, eu vi aqui ao lado, tinha mais duas pessoas. Aliás, agradeço aqui o carinho de vocês, certo? Posso mostrar assim, né? Tô aqui, bacana, só não querem dizer nome, certo? Eu acredito que deve ser sua mãe. Minha mãe. Sua mãe? É. Mãe dela tá lá, são pessoas muito bacanas. Fui bem acolhido aqui, recepção legal, muito obrigado. É. E o que ela tem pra passar aqui, você quer dizer sobre antigamente que havia uma casa no lugar que você me falou? Isso, aqui, inclusive moravam familiares nossos, né? Uma casa linda que tinha aqui, minha mãe tá aqui falando. E depois eles venderam essa casa. E a pessoa que começou a reforma, demoliu, né, mãe? E a pessoa que começou a reformar a casa, tinha um pilar, dizem, né, que era um pilar que o engenheiro colocou no meio da casa, porque ela começou a construir lá em cima também. E o engenheiro pediu para deixar esse pilar, só que ela arrancou. E aí o engenheiro embargou a obra porque era a responsabilidade dele. Ela arrancou o pilar. E essa casa desde então tá parada. 40 anos, mãe, a senhora fala? Uns 40 anos. É, porque eu tô 47, eu lembro que eu era pequena, a gente brincava aí, com os primos todos aqui. A gente não vê nada de assombrado, né, mãe? Mas muita gente entra, molecada entra pra brincar. Uhum. E a casa vizinha era difícil de vender, porque muita gente ficava ali, né, do lado. Agora, graças a Deus, vendeu. E o que a gente quer, minha mãe sempre fala, teria que demolir, porque uma vez o engenheiro que estava reformando aqui falou que está tudo condenado já, por causa da infiltração que entrou no meio dos tijolos. Entendi. Tá, então é isso daí, não tem... A gente nunca viu nada de assombrado, mas que entram pessoas ali dentro, ali na casa, né? De noite dizem que tem um fogãozinho, que
as pessoas que não têm onde ficar entram ali. Ah, entendi. Mas eu acho que mal assombrado não tem nada, não. Agora, se você quiser entrar depois, tem que pedir realmente autorização, né? Muito obrigado. Tá bom? Bom, pessoal, foi isso aí, tá? Então, como eu disse a vocês, já me pediram pra estar filmando aqui há muitos anos atrás, eu tomei a decisão de estar vindo agora, mas como eu disse a vocês, é um lugar que tá com cadeado, não tem como, precisa de uma autorização. O mato tá bem cuidado, não tem mato. Tá bem cuidado, não tem mato. Ela sempre tá passando veneno. É, ela me informou, certo? Não vou citar nome aqui, não, nada de nome. Mas ela me informou que tem um local aqui, que tem um rapaz que vem e passa veneno aqui, certo? Eu poderia... É esse aí? E aí, rapaz? Opa, boa noite. Por favor. Aí, ó, você é louco. Vamos ver se a gente consegue essa autorização. Ela eu me... acho que é ele. Certeza? E agora, se não for? É, eu acho que é ele, sim. Não filma só ele, porque eu não sei se... Não, sim, claro. Não, não posso filmar ninguém. Não é não... você que passa veneno aqui? Ah, não, não é não. Não é não. Parecido, é parecido. Tá, desculpa. Não é, não. Desculpa. Desculpa, viu? Desculpa ter te chamado assim. Não, valeu, a gente achou que era uma pessoa e não era. Valeu, obrigado. É parecidíssimo com ele. É? É. Bom, pessoal, então eu vou estar encerrando aqui, certo? Como ela disse mesmo aí, não viu nada, mas pra mim tirar uma dúvida concreta, eu teria que entrar, usar uns aparelhos. E pra isso, talvez futuramente eu procure essa pessoa que ela me disse e eu tente fazer uma filmagem aqui no local com uma autorização. Caso contrário, eu não entro aqui, ok, pessoal? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Vim até o lugar e vai estar deixando por aqui mesmo, talvez futuramente, uma entrada com uma autorização. Até a próxima com mais um Memórias Sobrenatural.